O Hospital Universitário de Santa Maria recebe 5 novos leitos para os recém-nascidos. As novas instalações fazem parte da unidade Mãe Canguru. Como já mostramos na programação da TV Campus, o método Canguru prevê cuidados com os bebês prematuros de forma que mães fiquem em contato pele a pele com os filhos. Esse método possui 3 fases. A primeira começa já no pré-natal, quando a gestação é de risco. A mãe é acompanhada por uma equipe multiprofissional e é acolhida após o nascimento da criança. A segunda fase acontece quando o bebê já está pronto para ganhar peso. Ele passa a maior parte do tempo com a mãe na posição canguru, sempre na vertical e contra o peito. E por fim, chega a terceira fase, que é quando o bebê tem a alta. A unidade Mãe Canguru passa a funcionar no 6º andar do USM, ao lado da UTI do recém-nascido. O espaço deve suprir a necessidade que o USM tinha em acolher mães junto aos filhos prematuros. Permite que ela fique realmente alojada, né? Tipo, um alojamento que ela possa permanecer com seu filho. Dá um pouco de condição também, de conforto para ela, né? Também participou da inauguração da unidade o presidente da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares. Newton Lima Neto veio a Santa Maria conferir os resultados da parceria entre a EBSER e o USM. Também aproveitou a visita para assegurar que a empresa deve investir cerca de 2 milhões de reais em melhorias no hospital. Nós estamos liberando os recursos para a compra do aparelho de citometria óssea, da reforma dos elevadores e também no início do próximo ano para a substituição da subestação, um novo gerador que dê conta até da ampliação dos serviços. A gente sabe que uma casa de força mais adequada precisa. Nós temos uma reposição importante do quadro de pessoal, desde a adesão à EBSER. Nós temos tido a oportunidade de oferecer mais serviços, mais consultas, mais internações, o que é importante para a sociedade, mas também é muito importante para o nosso aluno. A reunião, que aconteceu dia 1º de outubro no gabinete do reitor da UFSM, também contou com a presença dos demais membros da equipe diretiva do USM.